Olá, amigos. Então vamos para nossa quarta videoaula sobre a química orgânica, ok? Então vimos lá no primeiro vídeo uma forma assim bem sucinta, resumida sobre os hidrocarbonetos. Depois passamos ali para as funções oxigenadas, depois para as funções nitrogenadas e agora vamos fazer uma pequena introdução sobre estes isômeros, ok? Então vejam só. Na química orgânica, é bem comum, né, você encontrar, por exemplo, os mesmos átomos se agrupando de maneiras diferentes, né? Se pegar, por exemplo, uma fórmula como C20H42, vão existir ali, ó, 366.319 novas arrumações diferentes para esses átomos de carbono, né? Então vejam só, esse fenômeno ele é chamado aqui de isomeria. E ele é bem frequente aqui na química orgânica, certo? Principalmente lá na parte de bioquímica, uma vez que enzimas e hormônios vegetais, animais, em geral, somente têm atividade biológica quando esses átomos de carbono estão arrumados em sua estrutura de forma bem definida, ok? Então vejam só, essa isomeria, nós vamos dividir ela aqui em plana, geométrica e ótica. A princípio, vamos comentar apenas aqui a isomeria do tipo plana, ok? Então vamos pegar aqui esses dois compostos que estão aqui abaixo, certo? Então, ó, vou selecionar os dois aqui, esses dois que estão aqui abaixo. Então imagina o seguinte, ó, o que que eu tenho aqui? Eu tenho um C, né, ó, um COH. Aqui eu tenho um CH3, certo, ó? CH2OH. Aqui eu tenho um CH3OO. E aqui de novo eu tenho um CH3. Mas o que será que estas duas substâncias aqui têm em comum? Certo? Então vejam só. Essa primeira substância, né, o CCOH. Essa primeira substância, por exemplo, ela tem ali um ponto de ebulição de 78 graus, 78,5, certo? E essa substância B, o COC, é um gás incolor, né, que se liquefaz a mais ou menos uma temperatura de 23,6 graus. Mas se nós contarmos aqui a quantidade de átomos que temos no primeiro e no segundo, veja que teremos, né, ó, vou colocar aqui, ó, aqui no caso para o primeiro, que é um CCOH, teremos ali um C2, certo? Ó, C2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teremos aqui 6 hidrogênios. Então teremos um C2H6O, certo? Então vejam só o que que nós temos aqui. Deste primeiro, vamos pegar aqui minha seleção de pincel. Aqui, eu quero esse daqui. Então, contamos lá: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, H6, C2, C2, oxigênio, oxigênio. Então, esse C2H6O pertence a esse meu primeiro composto aqui, correto? No entanto, pessoal, se nós contarmos da mesma forma o segundo, observaremos também que teremos um C2, ok? Teremos também H6 e teremos O. E nós vimos que esses compostos, né, eu comecei falando ali do ponto de ebulição e tal, são diferentes, mas os átomos são os mesmos. Veja que eu tenho a mesma quantidade de átomos no primeiro e eu tenho a mesma quantidade de átomos no segundo, ou seja, ambos possuem aqui a mesma fórmula molecular. Nesse caso, ambos também possuem a mesma massa molecular, não é? O carbono 12, o hidrogênio 1, o oxigênio 16, isso vale aqui para os dois. Então, estes compostos aqui, pessoal, eles são chamados de isômeros. Nesse caso aqui, ó, veja o seguinte: eu tenho o primeiro composto, que é um álcool, certo? E eu tenho o segundo composto, que é um éter, certo? Então, ó, álcool e éter são funções diferentes,
Se eu tenho compostos que apresentam a mesma fórmula molecular, diferem quanto à posição de seus átomos, eu tenho o isômero que eu chamo de isômero de função, correto? Então este aqui é o meu isômero de função, ou seja, apresentam os mesmos átomos, no entanto, diferem quanto à sua organização. Estes são chamados aqui de isômeros de função, ok? Vamos pegar aqui um novo exemplo, certo? Vamos apagar isso aqui para pegarmos aqui um novo exemplo de isomeria, certo? Vamos pegar um exemplo, vou ocupar esse átomo de carbono, então já seleciono ele aqui, beleza? Então, vamos lá então, vamos pegar esse aqui, ó, carbono, fazer uma cadeia aqui, bem rapidinho, certo? Carbono, vamos pegar aqui mais um átomo de carbono, certo? Vamos colocar aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Então, temos aqui desse lado 4 átomos de carbono. E deste outro lado aqui, ó, eu vou colocar também 4 átomos de carbono, né? Também 4 átomos de carbono deste lado, mas organizado de uma maneira um pouquinho diferente. Veja só. A princípio, temos aqui os mesmos átomos. Então, vamos fazer... Fazendo as ligações, teremos então simples, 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 H3, H2, H2 e aqui CH3. Aqui teremos um CH3, certo? Ligação simples, C, ligação com C, né? O carbono ali. E aqui teremos um CH3. E aqui embaixo também teremos o quê? Um CH3. Observem os dois compostos. Neste primeiro aqui, por exemplo, eu tenho qual fórmula do composto? C2 não, C4, né? Ó. C4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, C4H10. E deste lado aqui eu tenho o quê? 1, 2, 3, 4, C4. Quantos hidrogênios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Também um C4H10. Veja só. Ambos apresentam aqui, ó, a mesma fórmula molecular, correto? Mas veja só a diferença que eles têm, ou melhor, né? Será que eles pertencem à mesma função? Nesse caso, eles pertencem à mesma função. E que função é essa mesmo? É um hidrocarboneto, né? Ó, um hidrocarboneto é composto formado por carbono e hidrogênio. Mas veja só o que eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Nesse caso aqui, pessoal, eu tenho um exemplo de cadeias diferentes. Ou seja, se do lado desse lado aqui eu tenho lado aqui, né? Você não está vendo o lado aqui, né? Deixa eu mostrar para você então qual lado aqui que eu estou falando. Então vejam só. Se deste lado aqui, certo, eu tenho uma cadeia normal, certo? Deste lado aqui, eu tenho uma cadeia ramificada. No entanto, eles apresentam a mesma função, mas não são isômeros de função como o primeiro exemplo. Eles são isômeros do quê? São isômeros de cadeia, pois suas cadeias são diferentes, ok? Vamos lá para um próximo exemplo. Vamos selecionar aqui de novo e apagar, correto? E vamos aqui para um próximo exemplo. Vamos pegar aqui, ó, esse exemplo aqui. Vamos pegar aqui de novo o átomo de carbono, certo? Nesse caso aqui, eu quero um. Vou colocar aqui. Eu quero mais um. E vou pegar aqui também mais um, certo? Então aqui eu vou ter um C3 por enquanto. E deste lado aqui, ó, eu vou ter mais um. Eu vou ter aqui, ó, mais um. E eu vou ter aqui mais um, né? Vou usar agora uma função oxigenada. Vou pegar esse oxigênio aqui. E neste primeiro,
eu vou colocar aqui nesse carbono número 1, certo? Ó, vou colocar ele aqui. Nesse segundo exemplo, eu vou colocar o mesmo oxigênio, só que no carbono 2, certo? Vou precisar aqui do hidrogênio, ó, este hidrogênio aqui. E eu vou ligar ele com quem? Vou ligar aqui com este H, certo? E deste outro lado aqui, vou ligar também com este H. Então, vamos lá, então, pegar aqui o meu lápis, certo? Então, aqui eu vou ter, ó, CHHOH, ligando ao C, CH2, ligando ao C, CH3, certo? E deste outro lado aqui eu vou ter um CH3, CHOH, certo? E aqui eu vou ter um CH3. Qual é a fórmula molecular do primeiro composto? É um C3, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. H8O. Qual é a fórmula do segundo composto? É um C3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. H8O também. Então vejam só. São isômeros? Sim. Pertencem à mesma função? Pertencem. Lembram qual função é esta? Esta é a função álcool. Os dois aqui pertencem à mesma função. Mas então o que eles têm de diferente? Veja, pessoal, que este OH aqui sai do carbono 1 e passa para onde? Passa para o carbono 2, correto? Então, neste exemplo aqui, eu tenho uma isomeria que eu vou chamar de isomeria de posição, certo? Então, vejam só. Essa isomeria de posição, ela vai ocorrer quando os isômeros têm mesma cadeia carbônica, mas vão diferir ali pela posição de ramificações ou de ligações duplas ou triplas, ok? Se pegar, por exemplo, uma ligação dupla no carbono 2, depois essa dupla aparece no outro isômero no carbono 3, então são isômeros de posição, certo? Se ao invés de OH fosse um bromo, um cloro, né, no caso aletos, também seria isômero de posição, certo? Então vamos lá para a nossa próxima isomeria, pessoal. Então vejam só, essa próxima isomeria que veremos aqui, ela, vamos também ocupar aqui o nosso átomo de carbono, né? Vamos passar ele para cá. Vamos pegar aqui quantos exemplos? Vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar este aqui, ó. C. Vamos colocar aqui mais um outro C. E vamos colocar aqui mais um outro C, só que agora aqui, certo? Então temos quatro carbonos aqui. O nosso segundo exemplo, vamos utilizar aqui um pouco mais acima, né? Ó, CC, certo? E aqui deste lado de cá, vamos colocar então mais dois átomos de carbono, certo? Vamos lá, vamos pegar um exemplo de uma função oxigenada. Então eu vou selecionar aqui, ó, o meu oxigênio, correto? Vou colocar o meu oxigênio nos dois exemplos, né? Um aqui, certo? E o outro eu vou colocar exatamente aqui, beleza? Pegando então o nosso lápis, vamos lá, ligação simples, simples, simples. Aqui eu vou ter H3, aqui eu vou ter H2, aqui eu tenho H2. E aqui eu tenho H quantos? H3. Aqui eu vou ter H3. Aqui eu vou ter CH2. Certo? Aqui eu vou ter CH2. E aqui eu vou ter o quê? Um CH3. Lembram qual função é essa? Lembram, sim. É um éter, certo? Então vejam só. Esse primeiro composto, ele é um éter. E nesse caso aqui, eu tenho C4, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C4H10O. Opa, O. C4H10O, certo? E nesse segundo exemplo, eu tenho também um C4,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C4, H10, O também, correto? Então vejam só, pertence à mesma função. Que função é essa? Éter. No entanto, essa cadeia, né, que é uma cadeia heterogênea, apresenta aqui então este heteroátomo, né, ó, o oxigênio aqui vai ser o nosso heteroátomo. Isso, pessoal, vai nos dar mais uma isomeria. Essa isomeria que ocorre, pessoal, quando se pegar, por exemplo, tem uma diferença de posição, no caso, para o heteroátomo, é o que eu chamo de isomeria de compensação, certo? Esta é uma isomeria de compensação. Alguns livros trazem como também metameria, né? Na verdade, os dois explicam a mesma situação de isômeros, ou seja, quando este heteroátomo troca de posição na cadeia, eu tenho esta isomeria, correto? E por fim, pessoal, temos esse caso especial aqui de isomeria, né? Essa isomeria aqui no caso, deixa eu colocar o nome dessa isomeria aqui para vocês. Opa, vamos selecionar aqui. Essa isomeria aqui no caso, pessoal, é uma tautomeria, né? Mas o que é esta tautomeria? Vejam só, pessoal, neste exemplo aqui, eu tenho, no caso, um caso particular de isomeria funcional, em que dois isômeros ficam em equilíbrio dinâmico, né? Se pegar, por exemplo, aqui, ó, esse aqui, né? Tudo bem que eu não coloquei os hidrogênios aqui, mas é um mecanismo, certo? Aí, neste mecanismo aqui, observamos o quê? Observamos que este aldeído aqui, certo? Ele vem e está em equilíbrio com quem? Está em equilíbrio com este enol. Então, vejam só. Mais uma função aqui, né? Ó, C dupla OH. Este é um enol. Deixa eu colocar o nome aqui para vocês não esquecerem, certo? Enol. Este exemplo aqui, se nós compararmos os dois, eles vão ter os mesmos átomos também, né? Se pegar, por exemplo, ali, né? Só para contarmos mesmo essa quantidade e ver se está batendo aqui mesmo, certo? Vamos lá. 1, 2, 3, então C2. 1, 2, 3, 4, C2H4, O. Então, ó, C2, 1, 2, 3, 4, O. E esse segundo exemplo, que é o enol, na verdade, né? Que é o equilíbrio em si. Eu tenho C2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Acho que eu acabei contando um a menos aqui. Vamos lá então. C2, 1, 2, 3, 4. Ah, lógico que contei um a menos, né? Então deixa eu corrigir aqui uma coisinha que passou a mais, certo? Aqui também é um H4O. É, veja o que aconteceu aqui. Vamos corrigir aqui. É só vir aqui e apagar nele. Não tem esse hidrogênio aqui, certo? Ele tem estas quatro ligações aqui, porque tem uma ligação dupla, certo? Então, esse aqui é um exemplo do quê? É um exemplo de tautomeria. Como que a gente chama esse equilíbrio aqui? Como é a reação de um aldeído, né? Chamamos esse aqui de equilíbrio aldeído-enólico. É esse mesmo mecanismo aqui, certo? Que tanto pode acontecer por catálise ácida ou básica, é, também é observado nas cetonas, né? Então, por exemplo, se fosse uma cetona, seria exatamente parecido, né? No caso da cetona, teríamos um equilíbrio cetoenólico. Então, quais foram as isomerias que vimos hoje? Vimos a isomeria de função, né? Quando as funções são diferentes, mas apresentam a mesma fórmula molecular. Vimos a isomeria de posição, né? Por exemplo, quando você tem lá no caso um grupo OH, ou um cloro, um bromo, troca ali de posição, né? Ou, por exemplo, uma ramificação, ou uma ligação dupla ou tripla, troca de posição na cadeia, certo? Vimos lá também a isomeria de compensação, quando o heteroátomo troca de posição dentro da cadeia, certo? Tipo, pegamos o exemplo do éter, né? Vimos também, agora por último, a tautomeria, certo? Que é um caso especial de isomeria
onde ocorre esse equilíbrio, é principalmente o aldeído enólico e o cetoenólico. Bem, pessoal, além, né, dessa isomeria plana, nós temos também a isomeria espacial, certo? Ou chamada estereoisomeria. Nesse caso, ela somente pode ser explicada por meio de fórmulas estruturais espaciais, certo? Então ela vai dividir-se em quê? Em cis ou trans, que é a isomeria geométrica, e em ótica, ok? Então, assim, de forma bem sucinta, vamos só observar aqui como ocorre essa isomeria geométrica, certo? Então vamos pegar aqui, ó, estes dois exemplos aqui, né? Vamos fazer aqui a ligação entre eles. Observem o seguinte, ó, vou separar aqui o que eu quero. Eu quero este cloro, certo? Então vou pegar esse cloro aqui, vou trazer ele para cá, um cloro aqui, certo? E vou pegar aqui um outro cloro. Veja só, pessoal, vou pegar aqui meu lápis para selecionar, certo? Ó, eu tenho aqui, vou pegar aqui minha tinta preta, um C, C, Cl, e aqui embaixo eu tenho os dois átomos de hidrogênio, certo? Nesta condição aqui, é o seguinte, observem bem que os dois átomos de cloro estão do mesmo lado do plano que divide a molécula no meio. Então, esse tipo de isomeria espacial aqui é a chamada isomeria do tipo cis, ok? Veja só, condições para ocorrer essa isomeria cis. Eu preciso de um R1, certo? Que deve ser, no caso, não igual, mas tem que ser diferente, né? Deixa eu escrever aqui um diferente, certo? Ó, diferente, certo? De quem? De R2. Assim como o meu R3 deve ser diferente de R4. Então, ó, cloro, hidrogênio. Cloro, hidrogênio. R1. Vou pegar aqui de novo. Ah, vamos pegar aqui o pincel, né? Senão vou falar aqui, tô achando que vocês estão vendo. Vamos lá. Pincel. Cadê meu pincel? Aqui. Então, vamos lá, então, ó. R1, R2. Cloro, hidrogênio. Esse R1 é diferente de R2. Este R3 é o cloro, que também é diferente de hidrogênio. Então, ó, R1 diferente de R2. R1 diferente de R2. R3 diferente de R4. Isso aqui, né, ó, é a minha isomeria do tipo cis. Correto? Mas veja só, eu posso ter um caso, por exemplo, que pode ser isso daqui, né? Ó, se pegar no caso aqui, ó. Vou colocar aqui o cloro, certo? Fazer aqui um cloro. Aí eu vou colocar o cloro aqui agora lá no oposto, certo? Vou colocar o cloro aqui. Aqui no caso, né, eu não vou colocar o hidrogênio ali assim como eu não coloquei na primeira, mas tem aqui, ó, cloro. Aqui, pessoal, é um hidrogênio. Aqui é a ligação com cloro e aqui é a ligação com hidrogênio. Então, esta isomeria aqui, por exemplo, é uma isomeria também que eu tenho lá, ó, R1 diferente de R2, R3 diferente de R4. Essa é uma isomeria do tipo trans, certo? Esse primeiro do tipo cis, por exemplo, ela é uma molécula polar, né? Uma molécula polar eu tenho aqui, certo? Tem no caso aqui, ó, o maior ponto de ebulição e tal, certo? E esse segundo aqui, ó, é uma molécula apolar, ok? Mas assim, ambos apresentam os mesmos átomos, né, ó, as mesmas ligações, mas o que difere de um para o outro? Difere aqui a organização cis, mesmo plano, e plano diferente, trans.